Oi? Tudo bom? Tudo. Conta pro painel, como é que é o seu nome? Laura. Laura? E qual presentinho você quer ganhar de Natal? Eu quero uma luva de caju. Uma quê? Uma luva. Luva? De caju. Caju? É, e você tá obedecendo papai e mamãe direitinho? Você tá se comportando? Sim. É mesmo? Foi uma boa menina? Ah, legal. Muito bom. Então toma pro painel. E tchau. De nada. Agora dá um beijo. Opa, olha lá pra mamãe.